Então, rapaziada, mano, esse é o download da moto aí, fechou, rapaziada? Espero que vocês baixem aí, tá ligado? Curtam, beleza? E é isso aí, mano. Se você gostou dessa moto aí, tá ligado? Deixa aquele likeão no vídeo, o download tá na descrição, lá no blog do meu amigo Agi, beleza? Então baixa lá e é nóis, mano, ó. Aqui tá com outro ronco, mano, não tá com o desmiolado não, que eu tirei, tá ligado? Botei o ronco original da Face, fechou? Mas é isso aí, rapaziada. O download da moto tá aí. Ó o grau. Fechou, rapaziada? Aí, mano, eita. Todas as motos que eu for trocando, tá ligado? Eu vou liberando os downloads pra vocês. Fechou, família? Então bate essa moto aí, se inscreve no canal, tamo junto. Vamos pegar um grauzinho. Pega o grauzinho de fez. Grauzinho de fez é de lei, né, pai? Ó. Caramba, o bagulho tá da hora, né? Fechou, rapaziada? É nóis, fui!